Esse tem medo, ele é bem medroso. Mas vai se entregando com o tempo, né, querido? E vai se entregando, né, linda? É uma menininha. Ela não gosta muito de colo, mas ela vai se acostumar. Ela. Nossa, linda, olha o ronron, gente do céu. Que delícia. Veio sozinho pro meu colo. Ai, menino, você é lindo. Tenha medo, não. Não tenha medo. Eles ainda são bem medrosos. Mas já brincam perto de mim. Mas quando se põe a mão, eles meio que assustam. Ah, mas eu tô feliz, ele veio aqui no meu colo. Ronando. Agora ele também ronronando. Deitou a cabecinha. Quem não gosta de carinho, né? Eles só precisam se acostumar com carinho. Ai, tá ronronando até. Ai, que gostoso. Esse é o machinho. Estou muito feliz. A menina já veio no meu colo do nada e já tá adorando ganhar carinho, adorando. Subiu no meu colo. Eu comecei a atrair com brinquedo, mas depois ela simplesmente gostou. Quem não gosta de carinho, né? Ronronando até.